Olá você, que bom que estamos conectados. Hoje é o primeiro dia do nosso movimento de oração. E nesta semana, como eu havia dito, o nosso tema é sobre família. A nossa família é muito especial. Nós amamos a nossa família, são as pessoas mais próximas que estão de nós. E nós precisamos priorizar a família. A grande questão é que muitas vezes as coisas que nos cercam acabam ocupando o nosso tempo e enchendo a nossa agenda. E muitas vezes nós nem temos uma agenda tão cheia, mas nós vamos, sabe aquela situação assim de não fazer nada? E a gente acaba não fazendo nada e deixando de fazer coisas importantes, intencionais, que vão edificar a nossa família. Deus tem um interesse muito grande pelas famílias. Porque uma família bem ordenada, ela é um grande testemunho para o universo. As pessoas vão contemplar nossa família, os nossos filhos vão levar para a vida os bons hábitos que eles aprendem em casa. Então é grande responsabilidade dos pais passarem mais tempo com a sua família. E hoje nós temos às vezes tantas coisas que nos prendem e quando a gente chega em casa, a gente continua ligado no telefone, no aparelho celular, nas redes sociais, numa agenda online. A gente está conectado com tantas coisas, tantos pensamentos, que os nossos filhos que clamam por nossa atenção acabam não nos tendo em casa. Eu quero deixar uma dica especial para você hoje. E essa dica é isso aqui, ó. Fica ligado, ó. Isso mesmo, uma bola de basquete. Ou uma bola de futebol, uma bola de voleibol, não importa. Eu quero dar uma dica para que você, pai, passe mais tempo com seus filhos, fazendo coisas que eles gostam. Muitas vezes nossos filhos estão presos aos joguinhos eletrônicos, redes sociais, porque nós não damos atenção a eles. E enquanto você está jogando com ele, jogando um basquete, jogando um vôlei, jogando um futebol, brincando de alguma coisa, você pode transmitir para eles, nesse momento lúdico, os valores eternos, porque Deus tem muito interesse e tem interesses eternos em nossas famílias. E você pode transmitir os valores eternos aos seus filhos. Eles vão aprender a ser educados com a gente. Eles aprendem a ser corteses, a serem obedientes, a serem disciplinados à medida em que a gente convive com ele. Sabe por quê? Porque eles não aprendem aquilo que a gente fala. Eles aprendem aquilo que a gente faz. E se nós fizermos poucas coisas com eles terão poucas oportunidades de aprender. Mas se nós passarmos muito tempo com eles, mesmo que seja no jogo, que é algo que eles gostam muito, eles vão estar com o coração aberto para receber de nós uma grande influência. Leve isso para a sua vida e ore muito por sua família. Porque se Deus não edificar a casa, em vão trabalham aqueles que a edificam.